Ah. Tem alguém com a arma igual a minha? Oi, eu vim dropar essa B92. Foi tudo, era a minha. Qual que dropou? Tem bala? B92, aham. Quantas? Não, tem nenhuma não. Credo, Luiz, errou ela parada. Bota aí. Eita, tem muito, tem muito. Corre, corre, corre. Tá deitado aqui, ó. Tá deitado ou tá morto? Porra. Eita. Tá bom, bala.